143 gols. Vencedor do PSC, foi declarado vencedor do PSC.
mais uma vez disse, usei palavra para todos os membros da Comitê Central. Sin embargo,
sont si pressés par les délégations populaires et les délégations populaires. Thank you.
Thank you.
solicitar tudo elemento de mesa, qualidade de trabalho, transparência do processo como foi capaz de conduzir num momento tão importante na vida do partido. Obrigado. Obrigado pela prestação. Na mesma linha, me se aproveita para cumprimentar todos os mandatários de todos os candidatos que testemunha o processo e a poder assegurar a clareza de todo o procedimento que foi desfrutado. Parabéns pelo trabalho. Agora compreendi uma palavra especial nessa lista e devido a minha irmã, a minha camarada, dizendo-me por alguém, obrigado pela confiança e para certa representante nesse processo. Nisso cumprimenta a camarada Carlos Correia, porque de facto a camarada Carlos Correia, símbolo da presença do não combatente de mulher da pátria, e ele se tem que continuar inspirando para não conhecer, mas não tem a responsabilidade que é para isso, e ele vai ter que continuar aquela momento de ano. Mas, uma palavra muito especial, mas muito especial mesmo, e devido a tudo, minha colega, a tudo o camarada, se confere-se a esse momento, enquanto candidatos a candidatos de PAGC a eleições presidenciais. Obrigado. Durante escrutínio e apuramento de resultados, recebi muito atento a tudo de ação. Me escrevi todos os colegas que participaram na S-Plate para fazer-se uma cita profundamente orgulhoso daquilo que me mostra. Boa fair play, boa capacidade de aceitar aquilo que diferente e bem consolida um aspecto extraordinário dentro do PIAG de e exercício de coragem. Obrigado pela lição que olharam no nosso futuro de humildade, de fair play e de disponibilidade para servir o partido, servir e lição. Obrigado. Me sinta insistir. Minha irmãos, minha colegas, porque durante o período e houve alguns votos que falam com lá, posicionando contra a presença do PAGC num momento desse, e por isso significa alguma afronta, e por isso significa algum desrespeito à disciplina interna, e por isso significa manga dos representantes. Na minha vida, começou logo a falar com o não. Com a presença do pleito, ele confirma a existência de democracia dentro do PAGC. Na ligação política, é possível que eu não compreenda quando não tem nem um sistema de governo chamado semipresidencial. No sistema de governo semipresidencial, partidos políticos normalmente é catalogular que é em exercício de outros cargos fora de âmbito de governação. Entendi perfeitamente o normal. É como a lei está plasmada na nossa luz, como a tudo militar. Cumpre suas obrigações e ter a condição, sim, de apresentar como candidato para ser representante da PAGC nas eleições presidenciais. E que tem ali nenhuma afronta, e que tem ali nenhum confronto, e tem ali, sim, uso de uma liberdade de cidadão e, ao mesmo tempo, uma liberdade de militante. Obrigado pela atenção, obrigado pela disponibilidade. Outra nota. E talvez uma nota dirigida a candidatos, a colegas que participam dessa candidatura. O Cívico é de praxe. E de praxe afirma com a mim sair derrotado, uma certa derrota, não só uma certa derrota, como na coloca à disposição. Mas a mim ser respondido a falar com a momento político que eu não vivo. Responsabilidade política que não terei perante militantes e perante nação. E estou obrigado a bem um passo mais e de simples praxe. A vós vou mostrar disponibilidade. A mim tem que falar vosso para mim para ser vosso. E para ser de cada um só de nós. De cada um só. De cada experiência que eu tenho. De cada competência que está acumulada. De cada conselho que
impossivelmente. Porque ela alerta que possivelmente. Mas só é óbvio no momento de tipo que ainda tem mais disponibilidade e que muita espera um bocadinho mais dela. Nesse caso concreto, ainda coincidi com a, na minha perspectiva, que ainda tem mais disponibilidade e, curiosamente, quem que exercia funções de Presidente da República. Então, a mim se dirigi a minha irmã, se minha mãe, e falaram-lhe claramente para o senhor. De facto, isso não é para a Luísa, para a minha irmã, para a minha mulher, e poucos dias que irão conseguir tão dito, sou uma era de facto, e falei. Então, a mim se dirigia uma mensagem muito clara, de como é que amanhã, que quer mandar amanhã, que está passando, minha irmã, se dirigir. E a partir da hora, a hora que tem que sair. A hora, que é a hora. Obrigado. Me disse para a minha irmã Cipriano, mãe da tia Luto, mas não passar a fim de caminhada, passar a início do percurso, não ter responsabilidade se não perdido. Essa disponibilidade de me demonstrar, essa capacidade de aceitar uma decisão do Comitê Central, extraordinariamente importante. Uma grande lição para o nosso futuro, mas particularmente uma lição para mim. Obrigado pela disponibilidade, obrigado por aquilo que se podemos ter hoje. Na última nota que estou a falar em relação a essa, e de como ninguém quer ser de mim deputado. Ninguém quer ser deputado. Vou dizer uma visão plural em relação a um debate que é atual. Que é que o Comitê Central responde? E de como a OSS não tem nenhuma batalha que não tem tão grande que não opta para colocar no próprio presidente à frente de que ele atalha. Tira só o carro comigo. Tira só o carro comigo. Então significa para mim simplesmente porta-bandeira. Força que não vai garantir que ele vitória e tem que sair de cada um som de nós. E tem que sair na clareza do meu posicionamento. E tem que sair na determinação que não tem que ser capaz de mostrar no grupo. Então a ministra aproveita esse momento para dirigir a tua minha irmãos, a tua minha camarada, membros do Comitê Central. Talvez até era o momento de não falar, não consegui um bom resultado, podia? Votação mostra claramente cada intenção e cada expectativa do Comitê Central. Então não posso falar simplesmente, não veja fora, não há réplica, é mesmo o resultado. Ou talvez o resultado ainda muito mais específico. E isso por falar numa. Ele é um desafio muito grande demais. E é uma obra que informou a semana. Conseguiu um resultado igual a esse, ou melhor do que esse, depende só de nós. Só de nós. Só de nós. O povo está pronto. O povo está preparado. Não comunidade de parceiros está preparada. O único que é que está atento para ouvir. E era como a consegue. Como é que eu não sei pedir? Como é que eu não pego muito? Cada vez resposta que não dá anseio do povo de mim. É boa afirmação para lá, sei lá, traduzir na nossa postura todo o dia, durante os próximos dias para ser não para a campanha, que não a campanha. Não tem que sair de unido. Não tem que sair de como uma única força, como uma única entidade. Uma entidade política, mas que tem obrigação de tranquiliza espírito de linhas. A mim disse para mim, como candidato de PAIGC e futuro Presidente da República. Enquanto candidato de PAIGC e futuro Presidente da República, vamos começar a falar com o ar. Não há nada a resgatar. Tenho de ser o valor. Tenho de empregar sempre esse tipo de função. Quem quer elegir o Presidente da República? De que falar o bem de lei? De que partir o palácio? De que falar como o bem da vida de cabeça do povo? De que falar como ser o símbolo de unidade nacional? Símbolo de unidade nacional? Desde a OSS,
e durante todo o período de campanha. E sobretudo, para o proclamado como Presidente da República, não tem que transformar instância de Presidência da República na primeiro símbolo da unidade nacional. Não tem que devolver ao povo. E pertence ao povo. E que pertence aqui a mim, que é regime. E uma função que chamaram para ele. E uma obrigação que chamaram para ele. E um desempenho que irá manter. Então, isso se garante o Comitê Central. E através do Comitê Central, isso se garante o povo guineense, como a mim nunca puder deixar de mim. Essa é a minha vida. Essa é a minha vida. A mim, isso me continua a ser todo dia da minha vida. E mesmo pegador da miséria. Se não apresenta um candidato a um posto, você não pediu oportunidade de ser livre. Porque você não falou que tinha a altura de líder do policial que puseram em casa. Quem dirigiu como presidente da República e tem que compreender com a idade de direito com a maioria esmagadora de dinheiro sagrado. E que eu preciso pedir muito mais. E precisa simplesmente todo o dia ser mobilizado para poder devolver a longa de que muito por fábrica. Não consegue comigo, se não é de uma forma. Agora por dentro da palácio, não está tranquilo e de namorar da cidade. Não está no hospital, junto com o governo, para não trabalhar no sentido de ultrapassar que dificuldades tem. Agora por dentro da casa, e de namorar de forma. Não tem que bailar de quem sabe, para não chamar a atenção do número próprio, só tem que ser mais equitativo. Agora por ignorar, não é bom que trabalhar sem vida tudo, sobretudo combatendo-se liberdade da pátria. Pelo amor de todo dia, também é que tem assistência médica ali, que é realmente importante. Quem tem que morrer por ter fome? Quem tem que falar com a fome que atende a criança? Nenhum pecador não está sofrendo fome. O Presidente da República tem que estar para ele falar, tem uma linha que não está na justiça. Falando de tudo, não lembra dele, que não serve para a parte de um bocadinho, e que muito de fato para o nosso mundo. Portanto, irmãos, essa é a mente e um momento muito especial. Mas mesmo a vossa segura, a mim está muito tranquilo. Está muito tranquilo para mim ter consciência com a locação no momento de celebração. Não, locação no momento de celebração. Nós estamos no momento de assumir responsabilidades. De novo, o trabalho de casa, quem sabe, enquanto militantes, enquanto dirigentes de um partido grande, que está reclamando a herança de um homem tão grande, se uma vida quebrada. Quando sendo capaz de convocar o povo guineense a vir a paz. Não vir a paz de uma história. Não é o povo direito de sonhar. Não dê-se um pouquinho de esperança. Não convencer-se com a ideia de pedra. Ser o filho de Guiné-Bissau. Nascido em Guiné-Bissau. Crescido em Guiné-Bissau. E o Guiné-Bissau como um espaço de oportunidade. Sobretudo para jovens. Jovens que têm vindo. Eu acho que o único que ele possa ver se ganhar uma loteria que está no avião, é do diluído de si próprio dela. E a nova cidade não toca, tudo está tranquilo para o país. Como o público está tranquilo, quando é jovem se esperança. Filósofos normalmente e quem se mata de virgem. Mas tem aspectos de que está convergindo. E não tem aspecto de que está convergindo. Eu estou falando para o país, tem um movimento de progresso. Tudo geração do mim traça. E tem como ultrapassar que geração que vem agora. Se não filhos estão ultrapassando, não está estagnado. Não está estagnado na dele. E creio que é justo. Isso significa que não está a colocar nos recursos na economia de colocar dele. Então, a mim se lembra um pormenor que afirma não onde não comícios. Na sociedade, não está estruturalmente doente. Estruturalmente doente. E você encontra o plano. Encontra o plano. Primeiro que tem que ser para sacrifício. Para não alterar o quadro. E tem que ser o presidente do governo. Primeiro que tem que ser para ele. Ora, quando eliminou o quadro de remunerações. Ora, quando eliminou o quadro de benefícios que eu estou colocando em determinados postos.
se é o que presente de ruim. O que eu dispui a seta para ter um tabela salarial único que não faz justiça aqueles que funcionários públicos, que não assinam não meninos, que não procuram no hospital, que não permitem realmente uma função pública funcionar. Como é que o público espera que não há pedido que os funcionários não fazem serviço? E como a nossa Maria de Nutri, nós não fingimos lá, não tem sentimento. Quem é que é sentimento? Quem é que é? Quem é que é gozo? E quem tem que acabar? E claro, um ano, essa tarefa acabou de ser pequena. Durante até os últimos 5 anos, dizia-me que disse tudo o que quer ter na dividida. Não dividiu tudo o colar de banana. Tudo o fator que a onda de Rica Cabral evoca para poder juntar e utilizar para poder dividir. Não dividiu socialmente. Não dividiram economicamente, não dividiram politicamente, não dividiram de tudo maneira. E chega o momento que não estava feliz. E chega o momento que não prova como é que o povo que está dentro. Que gente se deve ter dividido, eles que estão dentro. Eles não têm que ser capazes de levar, eles não têm que ser capazes de doar, eles não têm que ser capazes de integrar. Para que continua a fazer mal, não é isso? Para a hora que ele fazia discursos divisionistas, não ser capaz de fazer isso ou não. Mas ele era capaz que ele atribuir ao cérebro um único povo. Que ele atribuir ao cérebro um único nação. E não tem que mais firmar essa nação. Outro não é como se vai deixar. E como o desafio que ela vai limitar a acompanhar órgãos de soberania a nível interno. Outro não é um trabalho grande que eu fazia a nível externo, a nível internacional. Que era uma lei muito importante para o ganho das próximas eleições presidenciais. Que era a imagem de Guinness e Yuyu na Puchão, que o mundo estendido na vida não tem que riscar, não tem que romper, não tem que fazer. A lógica terra de mendigos, não. A nossa é um país feito por homens de honra. A amiga que eu lá até era uma campeã. Mas era o que tinha na vida, ela tinha um homem importante. Também tenho recebido a sua cabeça. E se ele comer, representa um povo. E dá tudo o que lhe der. Para que o povo morri ao sacramento. Quis entregar a presença da República. É transformar a presença da República no espaço de mendigos. De mendigos. Ali ainda chegou ao ponto da firma do ar. Se não tem dinheiro lá fora, não está sendo indexa. Engana-se de susto em mim. Engana-se aqui de dentro. Não tem que responder para falar algo maior. É de tudo que acontece. A nossa acontece assim. Porque a nossa vivência desonrados, a nossa vivência dignos, a nossa vivência limpa. Dinheiro se buscar na cura não existir. O que é que na cura não existir? E não vão vir vergonha na nossa. O que é que na cura não existir? E deixar-me na dignidade. Então não passa fome um dia. Amanhã não será capaz de resgatar. Aquilo é que não se deve. Aquilo é que não se ama. Aquilo é que não me explica a mente eterna. Então, me terminar para falar com uma não candidatura à presidência da República, em nome do PSDC. E nas dizer também, pertencer lideranças africanas. Entrar no contexto de lideranças africanas. De um certo grande líder na África, para não ser capaz de responder a grandes estrangeiros que estão na massa. A África acabou de contemplar de subir de água, não filhos de enterrar no Mediterrâneo. Não fazer cimeiras para discutir, como não dividir dinheiro. Não vai fazer cimeiras para discutir, como não se estava no filhos de fatalidade. A África continua a pintar com preto, e ela não finge como não está no dinheiro. E que a parecia do cérebro, país mais grande, para onde se agendas, que é importante para espaço de não integração. E que a parecia. Cabral da Vila da Silva, e que tem nenhum espaço territorial de curva para a planta. E está participando nas agendas internacionais que é passaporte de muitos países. Uma clareza desse pensamento, coerência desse pensamento, integridade desse próprio via. E todo aquele que granja respeito.
Olha quem tem respeito ao que está ouvindo. Olha quem te ouviu a mensagem que passa. A hora que a mensagem passa, o que é que eu digo a Paulo? O que é que eu digo em função de grandeza de ideias que tem para mim? Se é que eu digo? Se é que eu digo que é o momento de fato nós chegar? É terminar com os símbolos da República, para viajar durante a participação do homem de Deus. E dispensa com uma questão de pormenor. Uma questão de pormenor. Uma questão de pormenor. Não lembra que você não olha nos últimos 5 anos? Não pensa nele. Não decidi acabar de esse momento. Mas entendi o que é. E vai ter que nos simbolizar. Alguma coisa que está falando com ele é sim nacional. É de esforço nacional. E colocaram uma estrela negra. Quem tiver coragem de bater a estrela negra, vou colocá-lo lá. Quem tiver coragem de pedir a costa a hino nacional. Quem tiver coragem de abrir a bandeira nacional. Para subir de bandeira do outro país. Para ver se Deus quer. Na fim, era partido algum dia. Canto que é tema do partido vai justificar sangue de guias da Europa, não podia ser uma velha. Canto que é tema de nada. Não reflete só essa. Portanto, irmãos, não vitória nas próximas eleições presidenciais, o povo canadá vai dividir de nós. Com clareza no pensamento, com clareza no posicionamento, com um compromisso firme com a parte de quem representa a Pérez, que será excluída, e que a política é dúvida. O povo está pronto para acolher, o povo está pronto para abraçar, e o povo está pronto para dar o mandato. O povo está pronto. Basta a força pronta e que tenha outro desfecho. Que quer ser uma vitória de candidato de PSDB na próxima direção da comunidade. E vitória de PSDB na próxima direção da comunidade será significa vitória do povo de PS. Definitivamente. Definitivamente. Não combatemos de liberar a pátria que está de dia. É da direita de Matina, aquele que sonha, que é possível, desde a luta de libertação. Então, não é um minuto, de maneira que você é sabe. Não é um minuto na base, nem que não vai contra mim. Não chama muito a atenção. Como é que o seja de jogos no passamento? Chega à altura, não abraça muito. Não mostra que não está pronto para receber mandato. E não transforma aqui mandato. Não uma oportunidade de Bolivia, a qualidade de vida para o mundo. E que tem um grupo que propõe o firmamento. Esse foi o firmamento. Então, seja na diáspora, seja na comunidade local, seja na interior como na missão, seja qualquer sede de uma confissão religiosa, seja qualquer estado social que nós estamos representando, a nossa, nosso tudo, enquanto militantes, enquanto dirigentes do PRGC, não me se renova, não compromisso. Se uma maneira que fazia o Bahia desde os anos 60 até esse momento, renova toda a determinação de como não conseguir, ou quem estará olhando na hora de ter realmente fazer. Impossível de não lá concretizar. Esse é um julgamento. Esse é um compromisso. Esse é uma certeza para o povo de Inês. Viva o PRGC! Viva! Viva o PRGC! Viva! Viva a Unidade Nacional! Viva! Viva a Unidade Nacional! Viva! Viva o teu movimento! Viva! Viva o teu movimento! Viva! Obrigado. Obrigado, senhor.
32.